Hoje eu tô super feliz que eu acabei de chegar na fábrica da DAC. Então quero convidar vocês a acompanharem essa tour. Eu cheguei aqui e já fui surpreendida por algo bem legal. Sério, fiquei muito feliz. Vou colocar máscara, tá? Esse vídeo todo vai ser gravado com máscara e vai ser muito legal. Bora lá. Entrada do escritório. E olha o que eu me deparo na porta da DAC. Sejam bem-vindos. Papelaria Artpel, a presença de vocês é um prazer para nós. Que legal! Acho que cada detalhe faz a diferença, né? Aqui é o setor de costura e almoxarifado da DAC. E 95% dos produtos são produzidos aqui mesmo. Olha que legal! Todos os fichários feitos um por um, à mão. Olha aqui, ó, na United, que a gente ama de paixão, né? Os estojos sendo feitos um por um também. Olha quem tá aqui comigo, fala oi. Fala galera, tudo bem? Um prazer enorme receber a Ana aqui, nós estamos muito felizes mostrando para vocês todas as novidades. Ela vai ver mais de 500 produtos novos, é muita coisa. Você tá gostando? Demais! Gente, acho que vou ficar por aqui mesmo, não vou nem embora. Vem conhecer a família DAC, lembra? A DAC, ela é diferenciada, ela é exclusiva. E a Ana tem tudo lá na loja dela já esperando por vocês. Vem pra DAC. Esse daqui é um super lançamento da DAC. Posso pegar um aqui pra ver? Licença. Gente, olha que coisa mais fofinha. Eu já quero um desse pra mim. É tipo um porta-fichas ou um mini fichário. E as folhas são coloridas. Tem folha pautada, quadriculada, pontilhada. E cada uma é de uma cor diferente. Muito fofo, cabe quase na palma da minha mão. Aí dobram as pastas aqui, passa por essa esteira que chega aqui, as meninas passam o elástico, olha, tudo manual, e depois vem para essa máquina aqui onde as pastas são embaladas. Tudo que é fabricado aqui está disponível no nosso site artpel.com.br. Tudo! Fábrica. É gigantesca.
Vocês estão conseguindo ter noção do tamanho que é isso? São fabricadas na média 10 mil taças por hora. Papel ali embaixo. Ali é o papel do desenho? É, passa a cola, puxa o papelão e manda pra lá. Ali, ó, é o desenho que ele vai escolher. Pra pasta ou pro fichário. Essa daqui é a pasta que está sendo feita nessa máquina. Pasta do Harry Potter. Quem não ama, né? Eu adoro Harry. Ai, ai, ai. Essa daqui o pessoal do meu canal do YouTube vai gostar, viu? Na United. Também tem do Mickey. Que coisa mais linda. Eu já quero todas. Vocês, como é que funciona a parte de extrusão? Vocês estão vendo essas bolinhas aqui, ó? Olha que coisa linda! Esse daqui é os polímeros de polietileno para fazer os envelopes plásticos. Nós temos aqui, ó, aonde essa máquina vai puxar todas essas bolinhas que vocês estão vendo e vai entrar no processo de extrusão. Vem comigo aqui, ó. Me segue. Vamos passar aqui, ó. Vem, vem. Você sentiu o calor aqui dentro, né? Vem pra cá, Ana. Tá muito quente aqui. Essa máquina tem uma certa temperatura. Você regula ela na espessura e sai. Olha o tamanho lá. Então aquela bolinha virou isso. Exatamente. Depois que ela vira, ela vem pra cá. Ela vai ter um resfriamento aqui e ela já vai ter um recebendo corte. E aqui nós transformamos ela em bobina. Depois que ela terminou a fabricação da bobina, ela fica aqui 24 horas de espera. Depois disso, nós vamos para a máquina e nós vamos apresentar para vocês que é a parte de corte e solda. Galera, é muita coisa! Vem pra dar! Legal demais! Essa é a máquina que eu mais gostei até agora. Esse é um refil de porta-cartão.
tá aí, ó, o tamanho certinho. Aqui é a máquina que faz gravação dos produtos em PVC. Vamos ver, será que saiu mesmo gravado? Deixa eu ver. Ah, aí sim, hein? Porta cartões, aqui é a logo da DAC. Máquina de crachá. Olha, o plástico vem direto pra cá e já corta no tamanho perfeito. Esse daqui é um crachá na vertical. Vamos ver aqui. Já sai todos para serem cortados. Ana, vamos fazer um teste aqui? Vamos ver se você já pode trabalhar na DAC já? Vamos. Gente, vamos colocar a Ana para trabalhar um pouquinho? Vamos ver se ela consegue fazer o destaque na primeira, que nem a nossa amiga aqui? Jesus amado! Vamos tentar? Ó, você ensina ela como é que a gente pode fazer para destacar? Vai lá, Aninha! Vamos ver que no seu treinamento. Primeiro dia da Ana aqui na fábrica. Será que eu vou ser contratada? Vamos gente, lá. Sabe o que eu achei legal? Tá super quente, muito quente. Olha isso, ó a Ana, ó, ó. É satisfatório. Uau. Vai, força, Ana. Tô com medo de rasgar. Não, não vai rasgar não, vamos lá. Vai rasgar lá. Sim. Ó, oh, tem que ser com força. Calma aí, calma aí. Deu ruim. Ó, oh, deu ruim, assim, ó. Vamos pra próxima, vamos pra próxima. Vamos lá. Gente, vou ser demitida daqui, hein? Olha lá, primeiro dia da Ana aqui na DAC. Aê! Aê! Já foi contratada, já. Vou ser contratada, hein? E aí, ela tá aprovada ou não tá? Ela tá. Ah. E segunda? Tá bom demais. É isso aí. Gente, e o dia da minha amiga Ana começando aqui, ó. Vamos ver. Ali ela já foi aprovada no setor, né, de solda e de pasta de catálogo. Agora vamos ver ela com os envelopes? Vamos dar uma oportunidade para ela aqui? Por favor, Ana, senta aqui. Vamos lá, gente. Não vou tomar o seu lugar, pode deixar. Mentira, o que eu tenho que fazer primeiro? Eu tenho que colocar... Muito difícil. Vamos, Ana. Vamos lá que eu preciso contratar mais gente para trabalhar, ó. Tem muito pedido para tirar. 150 pastas por hora. Eu ia ser demitida porque pelo jeito eu não consegui nem fazer uma. Primeira pasta da Ana montadinha. Já direto pro ponto de venda já, galera. Dá uma olhada. Olha que beleza. Uhul! Demorei, mas consegui. Obrigada. Parabéns a você. A DAC é uma das únicas empresas do Brasil que faz parte do Pacto Global de Sustentabilidade. Eles reciclam tudo. Tá de parabéns. Eu adorei essa parte, de verdade. Foi uma das partes que eu mais gostei de conhecer da empresa. Então eu vou colocar aqui a parte que eles não usam mais da pasta para ver se eu consigo reciclar. Vamos lá? Aqui. Reciclada e nós vamos usar para fabricar novas pastas. Poder, ou seja, DAC é 100% sustentável. Aí depois que passa naquela máquina que vocês viram, ele sai assim, ó. Tudo em pedacinho. É pesado, certinho. E depois é colocado ali. Várias cores para fazer o preto. Dá para imaginar isso? Todas essas cores formam uma só. Aqui, ó. Preto. Agora, olha o tamanho deste depósito. Gente, essa fábrica é tão grande que dá até para fazer um Cooper aqui dentro, sério. Se me deixarem aqui um dia sozinha, não sei nem o que eu vou fazer. Acho que eu vou começar a escalar aqui, vou começar a entrar nesses carrinhos, então não me deixe aqui. Oi, a Ana tá trabalhando por um dia na DAC. É. Bom dia pessoal, tudo bem? Você é a Perlidinha. Tá de mão,
espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais da DAC. É sensacional, né? Eu tô apaixonada. E já sabem, né? Todos os produtos da DAC estão disponíveis nas nossas duas lojas físicas em Poços de Caldas, Minas Gerais, e também no site artipel.com.br. Segue a gente nas redes sociais, no TikTok, no Instagram, no qual estamos em todas. Eu espero vocês para o próximo vídeo. Um beijo, Pepper Lovers, e até a próxima!